Yeah.
Yeah.
Fala, meus amigos parceiros do canal Trinca Ferro e Coleiro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Mais um vídeo do Trinca Ferro Baruque aí. Dessa vez ele não é o vídeo que ele tá saindo direto dele aí. O vídeo de canto serrinha, canto fogoso, esse canto para esquentar aí. É um vídeo de canto dele. Espero que vocês tenham gostado aí. Quem assistiu até aqui, eu agradeço a todos. E peço que deixe o like aí, deixe o comentário do que achou do vídeo, que é super importante para estar ajudando o vídeo e ajudando o canal. O seu like e o comentário, beleza? Então é isso aí, um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo aí. Vou estar trazendo sempre esse tipo de conteúdo aí nas minhas aves para vocês aí, beleza? Vamos que vamos.